As organizações não governamentais consideram que a estrada que liga Tíber e a vila de Liquiçá não tem qualidade. Os organismos pedem, por isso, a intervenção do governo e parlamento. Segundo a organização FETUM, Fundação do Desenvolvimento e Viviter Network, as vias que ligam Tíber e a vila de Liquiçá não têm qualidade. A obra foi a cargo da empresa internacional São José. A conclusão do projeto teve lugar em 2017 e custou mais de 24 milhões de dólares americanos. A ONG apelou à Agência de Desenvolvimento Nacional e Comissão Parlamentar, que trata dos assuntos das infraestruturas, para efetuarem fiscalização. De acordo com os organismos, notam-se neste momento os estragos, onde alguns troços da estrada começaram a abrir fendas. As três organizações pedem ainda ao Ministério da Tutela que tome medidas a fim de evitar uns eventuais grandes prejuízos ao Estado. Até a publicação da notícia, a RTTL ainda não conseguiu obter nenhuma clarificação por parte das obras públicas. Almeiro Afonso, Miguel da Costa, RTTL.